carreira no primeiro ano dele como técnico. Ah, e só o fato dele ser o cobrador de pênaltis da equipe, ter batido já, é um sinal. Uma vez, o time do Fast Club saía, foi mal demais. Fast vence o Corinthians por 1-0. Corinthians que nunca perdeu para um time do norte do país na Copinha. Na lateral, abriu espaço, ele deu o passe vertical, encontrou o Rian. Esse tipo de jogada é muito preciosa, às vezes não dá em nada, a gente não percebe. Agora o time do Corinthians. O Rian, ele para Murilo. Estica aqui para Matheus. De novo no Murilo. Ó, Murilo olhou para um lado, deu no outro. Alemão. Murilo. Murilo. E depois do gol, Fast não conseguiu mais jogar, né? Só o Corinthians tem. Logo no nosso intervalo, né? Terminando o primeiro tempo de Fast Clube Corinthians. O tempo também precisou ser atendido. Mas essa foi sozinho, né? Na disputa ali do lance. Todo mundo do grupo 12 com 3 pontos. Corinthians na liderança, Ferroviária em segundo. Não consegue passar do meio-campo Fast. Aliás, já há algum tempo, né? Desde o primeiro tempo, desde o meio. Ela chega até o Murilo. Tenta sair a marcação dele, o Vitinho. O Murilo vem carregando o Claudinho. Ele joga aqui na esquerda para Adson Barreto. Demorou um pouquinho o Adson Barreto. Zé Vitor que tira mal. Vem de novo o time do Fast. Tira de qualquer maneira o Murilo. Ela volta. Vem para a cobrança Murilo. Vem de pé esquerdo o Murilo. Bateu. Pegou o Neneca. Olha a sobra do Corinthians. Tira Neneca. Se conseguiu aproveitar o Arthur Souza. De novo para você, ó. Batida do Murilo. Né? Nesta copinha como campeão amazonense. Sub-19 de 2021. Essa bola sai mais uma vez. Não chegou a sair, né? Murilo tira antes disso. Sai jogando pro Timão. O bom jogador Murilo, né? Bom zagueiro. Deixa de lado para Alemão. Do Alemão pro Murilo. Aí o Corinthians fica com a bola, não consegue entrar na defesa. Amazonense, boa bola para Arthur Araújo. Faz o levantamento para dentro da área. Perdeu, Murilo! Você, que bolão do Matheus Araújo. O Murilo na linha. Murilo. Mas essa, tava, né? Quicando essa, Luz. É, é. Eu, assim como o Murilo, perdi esse gol. Exatamente. Bola esticada lá na frente, outra vez pro Claudinho. Chega o Murilo, faz o corte. Tenta sair jogando. O Corinthians tá roendo a unha. Fluminense do Piauí e Internacional, Ercílio Luz e Vasco. E 9:45, CSP, o Centro Esportivo Paraibano. Última parada do Danilo. Aí de novo, o dos gols foi de 1 minuto e 14 entre o jogo. Menos de 2 minutos o Corinthians virou o jogo. E o grafite na mesa para falar mais dessa sexta-feira de futebol brasileiro. Lançamento lá na frente para Felipe Augusto Neneca. Luta por um empate para ser o primeiro do grupo. Boa bola na frente para Ezequiel. Chega Murilo. I don't ever slow up. No, I don't take shit. I got no...